isso aí, galerinha. Já voltando para casa, fazendo esse vídeo top aqui para vocês. E vamos aqui apreciando essa imagem maravilhosa aqui. E muito prazer, quem fala com vocês aqui é José Geraldo, do canal De Carona com José. É muito bom ter a presença de todos vocês aqui. É muito bom poder compartilhar com vocês um pouco do meu dia. É muito bom poder contar com a presença de vocês sempre aqui no nosso canal e saber que estamos juntos. Como se diz, unidos na mesma emoção, na mesma sensação de acompanhar o mesmo trabalho aqui da duplicação da MG-050, unidos aqui no canal De Carona com José. E eu fico muito feliz em poder contar com a presença de vocês aqui, curtindo, comentando, compartilhando meu trabalho aqui com vocês. Eu fico muito feliz em saber que vocês estão juntos aqui. Então, simbora pro vídeo, curtir mais um vídeo bacana aqui, chegando em Divinópolis. Vamos intitular este vídeo assim, chegando em Divinópolis. Aqui, ó, revendo as imagens de volta aqui da duplicação da MG-050. Saindo, vamos imaginar assim que é de Oliveira para Divinópolis. Josinaldo fez um comentário lá no meu canal, Josinaldo do canal Josinaldo Rotas Brasil, canal muito top. Ele faz vídeos por toda a parte do Brasil, tem vídeos em Goiás, aqueles parques temáticos lá em Goiás. Então, coisa muito maravilhosa. Olha aqui a parte nova aqui da via, foi liberado aqui essa parte da via aqui, ó. Essa parte da via está liberada aqui pra gente passar. Olha só, ficando top, não tá? Daqui a pouquinho tá a via completa liberada aqui pra gente. Mas aí o Josinaldo, ele faz vídeos fantásticos, Brasil todo, Nordeste, Bahia, Minas Gerais, passou aqui por Minas quando estava indo pra Goiás, tem alguma coisa lá naquela região temática lá, aquelas águas quentes, pousada do Rio Quente, aquela região toda ali. Então tem vídeos bacanas no canal Josinaldo Rotas Brasil. Muito obrigado, Josinaldo, por estar sempre presente lá no meu canal, aqui no nosso canal, curtindo, comentando e fazendo, marcando essa presença ilustre aqui para fortalecer a amizade aqui. Então nós estamos aqui agora, Divinópolis à vista. Você pode observar aqui ao fundo a cidade belíssima, minha querida cidade de Divinópolis, e a gente passando aqui na parte nova da via que foi liberada aqui e está cada dia melhor, está ficando muito bacana isso aqui. E eu estou vendo aqui na minha retaguarda Peugeot 208 novo, com aquele dente de tubarão. O carro ficou top, agressivo de se ver, muito bonito. Está aqui na nossa retaguarda. O carro ficou top, viu, galerinha? Alguém já observou aqui à nossa esquerda as máquinas? Já observou que está tendo obra de duplicação aqui à nossa esquerda? Quem já observou isso aí? Hã? Tá ficando bonito, não tá? Tá ficando top, não tá? Isso aqui, galera, são as obras de duplicação aqui da MG-050. Essa outra parte aqui que eu estou mostrando para vocês agora. Então é isso aí. Acompanhe aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E vocês vão acompanhar isso aqui do começo ao fim. Nós já vamos, como diz, não, vocês não vão perder absolutamente nada, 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 porque De Carona com José está aqui com vocês para não deixar vocês perderem nada. Eu costumo falar que trânsito é um lugar da gente pensar rápido, pensar, ver, fazer a leitura do trânsito, analisar ele rapidinho, tomar de atitude, a decisão e ação, tudo rápido, né? Isso faz muita diferença na hora de dirigir.
praticamente chegando em casa, fazendo esse vídeo aqui, encerrando os vídeos da semana, aqui chegando em casa. Galerinha, eu vou fazer um vídeo de um projeto que eu estou imaginando fazer, um vídeo completamente diferente aqui para pôr no nosso canal. Eu não sei se vai dar certo. Eu vou fazer e aí vocês contam para mim se o que vocês acharam do projeto. Eu imagino que em pouco tempo esse vídeo vai estar pronto. Eu já estou estudando, já arrumei algumas coisas, já preparei alguns equipamentos que eu preciso. E neste vídeo eu vou falar um monte de coisinhas bacanas para vocês, certo? Eu espero que vocês vão gostar. Eu desejo muito que vocês gostem disso, desse trabalho que eu vou fazer. Eu não sei por onde eu passo hoje. Eu já passei tanto aqui na rodovia com vocês. Eu acho que eu vou entrar na cidade aqui, ó. Não sei, vamos ver. Ah, eu vou passar por aqui. Vou passar aqui na cidade, aqui por dentro da cidade, que eu quase não passo por aqui, né? Então eu vou passar hoje aqui, entrando em Divinópolis aqui, chegando em Divinópolis, que é o título do vídeo. Aí eu vou colocar aqui, ó, chegando em Divinópolis, aqui, ó. Quase não faço vídeos por aqui, eu sempre passo direto aqui, né? E hoje eu vou entrar por aqui. A chegadinha de Divinópolis vai ser por aqui, de um jeito diferente aqui. Eu espero que vocês gostem. Vamos ver. O vídeo já está com o quê? E o vídeo está grande. Então eu vou ter que parar o vídeo por aqui. Não vem ninguém, simbora. Aqui, galerinha, eu vou subir aqui, ó. Quase não faço vídeos por aqui. Então acompanha só o que vem pela frente. Vocês estão apreciando aí a chegada de Divinópolis por aqui, pelo bairro Alvorada? É isso aí, galera. Quem estiver chegando em Divinópolis pelo bairro Alvorada, o caminho principal é esse aqui. Tem outros caminhos, né? Mas esse aqui é o caminho principal para chegar em Divinópolis, passando pelo bairro Alvorada. Cidade gostosa de se ver em todos os ângulos. Todos os ângulos que a gente está, a gente consegue apreciar bem a cidade.
falar o seguinte: melhor do que nascer em uma cidade é escolher uma cidade para viver. E hoje eu posso dizer, sem medo de errar, que Divinópolis é assim. Eu escolhi Divinópolis para viver. Por isso eu fico tão bem aqui na cidade. Eu me sinto tão bem aqui, porque eu não nasci em Divinópolis, mas eu escolhi a cidade para morar, né? Então eu gosto muito daqui. E é aqui que eu faço os vídeos para mostrar para vocês. Então só tenho a agradecer a Deus por tudo isso aqui. E agradecer a vocês também pela presença. Um forte abraço pela moral que vocês sempre dão aqui no nosso canal. E espero que vocês estejam gostando. E muito obrigado pela presença. E até os próximos vídeos. Tchau, tchau.